Oi, pessoal! A gente está começando hoje uma nova ideia aqui para o canal que é o Kátia Responde, onde eu vou ler perguntas e comentários que vocês mandam para mim e responder aqui e gravar para você. Então, gente, eu estou super feliz porque o canal tem aumentado muito. O número de inscritos, a gente está com quase 100 mil inscritos. E o que está acontecendo? Eu gosto de ler todos os comentários, de dar um gostei, de dar um amei, de responder. E outro dia eu precisei ficar em retiro durante 5 dias, passei 5 dias sem ler os comentários e aí eu não consegui mais, eu meio que me perdi assim, porque já são muitos. Mas eu quero continuar tendo esse relacionamento com você. Respondendo perguntas, lendo seus comentários e tudo mais. Então, a Fernandinha, que trabalha comigo, separou umas tantas perguntas e a gente vai responder aqui. Eu nem sei quais que são, eu vou ver aqui na hora e vou responder para você. Então, vamos lá, vamos começar. Bom, vamos começar aqui com uma pergunta da Karina Suzana. E ela diz: acordo muitas vezes às 3 horas da manhã ou perto dessa hora. O que isso quer dizer? Bom, eu gravei um vídeo exatamente com esse tema, Karina. Ele está dentro de uma série nossa que se chama Trazendo o Sagrado para sua vida. Tem um deles que chama Quem eu levo para a cama? E é, acredito que o vídeo seguinte, assim, que vai falar da qualidade do sono na hora que a gente acorda. Então, assiste lá esse vídeo e aí você me diz se você entendeu, ok? Agora, eu vou aqui para uma sugestão da Bi Tosato. Ela diz assim: Kátia, eu gostaria de sugerir um tema que você falasse do amor próprio. Como buscar isso dentro de nós? Gratidão imensa por estar aqui. Amor próprio. Eu vou falar o que é amor próprio para mim. Eu sou super grata por muita coisa na minha vida, Bi, abelhinha Bi. Eu tenho um vídeo que se chama Draw My Life, que eu conto um pouquinho da minha vida. Não sei se você já assistiu. Mas eu sou muito grata porque eu venho de uma família pobre. Pai mecânico, mãe dona de casa, a gente morava assim num lugarzinho bem humilde. E a vida foi me trazendo tantas coisas bacanas, oportunidades que eu abracei, que eu fui me tornando uma pessoa muito grata. E além disso, eu sou muito grata pelo corpo que eu tenho, pela oportunidade que eu tô de viver essa experiência na Terra. A gente está na Terra hoje num momento tão especial, tão especial. Eu li muito sobre história, né, na minha vida, história antiga. E antigamente tudo era tão difícil. Pensa na antiguidade, na Idade Média, que as pessoas, para aprenderem um tantinho assim, elas tinham que ralar. Elas tinham que ir para um templo, ficar internadas lá, morar lá, abdicar da vida. Ou elas tinham que ir para a igreja, ou tantas outras coisas. E hoje a gente tem tanto conhecimento acessível na ponta dos seus dedos, né? No seu celular, no seu computador. A gente fala por telefone com uma pessoa que está do outro lado do mundo. A gente hoje está aqui, amanhã está do outro lado do planeta, né? Está em outro país. E são tantas coisas tão impressionantes, né? A experiência terrena. Então, amor próprio para mim é o amor por essa experiência, é o amor por eu poder estar aqui e compartilhar as experiências com você, com vocês, com as pessoas que estão aqui comigo. Então, quando eu amo a vida e sou grata por ela, eu amo a mim mesma dentro dessa vida também. Mas ok, quem sabe a gente faz um vídeo específico sobre isso, ok? Um beijo, Bi. Vamos para o próximo. Aqui é um comentário, pergunta da Iranildes Cipaúba. Estou conhecendo seu canal agora, mas já pude ver que seu trabalho é magnífico. Obrigada, querida. Este vídeo veio exatamente em um momento que passei por uma decepção.
Será o universo querendo me dizer algo? Olha, Iranildes, eu super acredito nisso, super. Porque na minha vida, todas as vezes que eu fiz uma pergunta para o universo, eu obtive a resposta. E não foi uma coisa assim que demorou muito. Em geral, quando a gente está muito conectado, quando a gente é uma pessoa que ora, que está presente na vida, que está sempre se comunicando aí com o sagrado que existe em tudo, e a gente tem uma pergunta, o sagrado nos responde. Então, eu acredito sim, eu obtive muitas respostas assim, instantaneamente. Então, talvez o vídeo tenha sido a manifestação da sua pergunta na sua vida. Um beijo para você. Acácia Chapani disse assim: Ah, eu quero tanto ir para Tailândia, mas não tenho companhia. Onde é este ashram? Bom, aí tem várias coisas, né? Se não tem companhia para ir para Tailândia, minha amiga, nós nunca estamos sozinhos nesse planeta. Nós estamos, em primeiro lugar, com o Pai Criador de tudo que há. Você sempre tem essa companhia. É como o peixinho, né, dentro do oceano, que pensa assim: Ah, eu estou sozinho, não há água, não há nada em volta de mim. Mas não, ele é envolto pela água, assim como nós somos envoltos, né, por essa energia divina maravilhosa. Então você nunca está sozinha. Outra coisa, a gente faz companhia na jornada, né? Então, numa viagem assim, eu sempre viajei muito sozinha desde os 18 anos, desde que eu pude. Então, no caminho a gente encontra alguém, no caminho as coisas acontecem se a gente está aberto para isso. Isso é uma visão. A outra visão é que de verdade mesmo a gente está sempre sozinho, né? Você nasceu sozinha, você faz suas coisas sozinha, você é a companhia com quem você passa 24 horas por dia a sua vida toda. Então, existe aqui, né, uma contradição de que, por um lado, estamos sempre sozinhos conosco mesmo, por outro lado, nunca estamos, porque temos a energia divina à nossa volta e as pessoas que encontramos na nossa jornada. Então, eu iria para a Tailândia, de qualquer forma. E você me pergunta onde é esse ashram? Olha, eu não fui para um ashram lá na Tailândia, eu fui para um spa, é um lugar que se chama Tao Garden. E eu fiquei num programa lá dentro que foi desenvolvido pela Jasmine Rin. Então tinha um pouco de ashram, assim, porque era com a Jasmine Rin, mas o local não era um ashram, tá bom? Tao Garden. Um beijo. Ah, o próximo comentário aqui é da Danuse, ela assina como Danuse 23. Então, eu vou te chamar de Danuse. Ela diz assim: Como que eu faço para me livrar de pensamentos obsessivos, repetitivos, sobre tragédias que são tão intensos que parece que eu estou vivendo aquela situação de verdade? Muitas vezes passo a noite assim, coração taquicárdico, respiração curta e ofegante, me ajude. Tenho consciência que minha mente está criando isso. Excelente. Danuse, a primeira coisa você já tem, que é consciência que isso é uma criação da mente. Não está acontecendo nada. Vamos pensar o que é que está acontecendo exatamente neste momento, para mim. A minha experiência, aquilo que é que eu, ser divino, estou criando nesse momento é esta mesa, esta cadeira, mulher sentada numa cadeira, lendo comentários no computador, falando com uma câmera, falando com você. Esta aqui é a minha realidade. Além disso, nada está acontecendo. A minha mente pode ir para o outro lado do mundo e pensar nas crianças que estão passando fome na África, pensar no, nos índios brasileiros que estão sofrendo com a invasão de suas terras. Tantas outras coisas, mas isso não está acontecendo. A minha mente está indo lá, criando uma imagem que não é real, né? Como que a gente pega essa imagem? Ela não é real, realidade é apenas
o que está acontecendo neste momento. Então, já que você já sabe que isso é uma criação da sua mente, como a gente faz para sair disso? A consciência é algo em você que se move no seu corpo e se move para muitos lugares. A gente tem o mau hábito de manter a consciência na mente e acreditar em todas as loucuras que a mente cria para a gente, né? Então, como a gente faz? Primeiro passo, tira a consciência de lá rapidinho. Como? Como que eu tiro a consciência desse lugar aqui? Colocando em outro lugar. Eu me utilizo do sensório. Então, se eu percebo que a minha cabeça agitou um pouquinho, eu pego as minhas mãos, né? E vou procurar algo que eu toque e tenha uma sensação. Então, pode ser uma sensação do banho. E eu vou passar a esponja no meu corpo, eu vou sentir a água correndo, eu vou para a sensação. Pode ser uma xícara de chá quente que eu seguro entre as mãos e aprecio aquele chá. Pode ser o sol batendo em mim, pode ser um perfume. Eu gosto muito de óleos essenciais, então eu abro uma linha essencial e vou para aquele perfume. Só não tente ir para comida, né? Porque senão a gente sabe o que acontece. A gente tira a consciência da confusão aqui e cria outro problema. Então, essa é uma forma que eu uso, tirando a consciência da mente. E acho que isso pode te ajudar, né? Se você for pega assim no meio da noite com pensamentos obsessivos, lembre de tirar a consciência de lá e ir para outra coisa. Banho é uma coisa que ajuda bastante porque mobiliza a energia, tá? Um beijo. Vamos para o próximo. A Irene Rodrigues disse assim: gostaria de ser mais calma, serena. Sou muito agitada e isso me faz mal. O que fazer? Então, Irene, muita gente é agitada hoje em dia, né? Por um lado, às vezes nós somos agitados porque isso foi o que escolhemos quando a gente escolheu essa experiência terrena. Então, pode ser que na sua passagem do mundo espiritual, antes de chegar à Terra e esta sua vida, pode ser que você tenha escolhido ter uma personalidade assim mais agitada, por algum motivo. Então, uma pessoa que é da área de comunicação, por exemplo, que precisa comunicar uma coisa para outra, em geral, essa pessoa é um pouco mais agitada. Existem professores que são mais ativos e agitados. Existem esportistas que são assim. Então, pode ser que esse seu estilo de personalidade tenha a ver com uma escolha que você fez, isso tem que ser analisado. Mas se não, se você lembra que sua natureza é mais calma, que você se agita, é importante tirar do seu campo aquilo que te agita. Os aparelhos eletrônicos, né? Ficar muito no celular, ficar muito no computador, ficar muito na TV, agita. É terrível isso, principalmente quando a gente tem contato com informações de violência, de confusão, muito barulho, né? Às vezes você pode ser uma pessoa muito sensível e você mora num local que é muito agitado, está na companhia de pessoas que fazem isso com você. Daí eu te aconselho a procurar um outro caminho, outro estilo de vida, um outro lugar para você viver. Então, em primeiro lugar, é isso, né? Precisa ver se você é por natureza uma pessoa agitada ou se algo está te fazendo ser assim. Se essa é sua natureza, busque compreender por que você fez essa escolha. Porque, de fato, quem você é mesmo é um ser espiritual, eterno, perfeito e lindo, que está aqui vivendo uma experiência, escolheu uma roupa para vestir, né? Um personagem, veio aqui viver essa experiência dentro desse personagem. Então, o personagem é que está agitado, não é você. Então, é o personagem que é agitado ou ele está? Se ele está, você tente acalmá-lo. Se ele é, tente descobrir por quê. O próximo comentário é de Jean Linhares. E eu não sei se Jean é um menino ou uma menina, não dá para ver muito bem na foto, desculpa. E diz assim:
Eu não entendo sobre essas coisas de chakra. Não sei como se escreve, mas toda vez que eu começo a me sentir mal e fico interiorizando aquele sentimento, eu sinto meio que como se meu peito estivesse palpitando, como se fosse uma arritmia cardíaca. Então, já vamos começar pela história de chakras, né? Chakra é uma palavra em sânscrito e tem um monte de informação pela internet sobre isso. Que é dito o seguinte, né? Dentro dessa tradição que vem da filosofia hinduísta, que nós temos centros de força no nosso corpo e os principais são sete: no alto da cabeça, aqui na frente, né? Entre as sobrancelhas, na garganta, no, na altura do coração, na altura do estômago, no umbigo e bem baixo na área sexual. Então, esses sete são como centros de força, que estão vinculados a glândulas, que estão vinculados a determinadas características que você pode pesquisar Google chakras, ou então sete chakras, sete centros de força. Aí você vai saber bastante sobre isso. É uma tradição muito antiga, milhares de anos, que vem da Índia e hoje em dia está mais popularizado aqui entre nós. E daí você fala sobre. Quando você se sente mal, começa a ter uma certa palpitação, né? Uma arritmia cardíaca. Fica um pouco difícil eu saber do que se trata, né? Porque a gente não se conhece. Eu vou dar aqui algumas ideias, né? Às vezes a gente interioriza, né? E entra em contato com algo que a gente não quer entrar em contato, que o seu inconsciente bloqueou. Pode ter sido algo que aconteceu na sua infância, até mesmo no parto, que às vezes os partos são traumáticos, e essa informação está ali em algum lugar. E quando você leva a sua consciência para dentro, pode ser que toque essa informação e cause um distúrbio aí no seu corpo. Essa é uma possibilidade dentre tantas outras. Pode ser que você seja uma pessoa sensível. E quando inicia um processo meditativo, assim, de ir para dentro, o seu corpo reaja a isso. Então, é um pouco difícil para eu te dizer exatamente o que é. Eu te aconselho a pesquisar sobre si mesmo, ver o que que está acontecendo e como é que a gente pesquisa, indo um pouquinho mais, né? Vai um pouquinho mais. Ah, estou sentindo uma arritmia. Sinta. Faça a pergunta interna. O que isso quer dizer? Corpo? O que você quer dizer com isso? E me diz depois qual foi a resposta que você obteve, ok? Vamos ao próximo. A Lígia Amitrano diz o seguinte: cheguei aqui e senti que ficarei. Obrigada, Lígia. Muito interessante sua abordagem. Mas fiquei pensando que no caso de um relacionamento, por exemplo, apenas eu me sentindo confortável com a situação basta. Como fica o outro? Amando o seu canal. Beijo. Beijo para você também. Obrigada por estar gostando do canal. Estamos aqui fazendo o que a gente ama de verdade. Estamos muito felizes. Então, vamos falar aqui de um relacionamento, né? Quando a gente fala de relacionamento, a gente está falando de dois ou mais pessoas, pelo menos duas pessoas. E duas pessoas são um time. Daí você não pode mais pensar só em você. Eu tenho pensado muito sobre isso na minha própria vida, né? Porque eu tive muito cedo que sair para me virar e muitas vezes na vida eu me senti sozinha. Não, eu que tenho que fazer as coisas, sou eu que tenho que ir na frente, sou eu que tenho que, se não for por mim, não vai acontecer. E a minha experiência foi que em relacionamentos eu levei isso. Então eu muitas vezes num relacionamento acreditava que estava sozinha. Mas com o tempo, né, a gente vai ficando mais consciente das coisas, não funciona. Porque relacionamento é time. Então imagina um time de futebol e os jogadores acreditam que estão sozinhos no campo. Vai dar certo? Não, não há time que vença dessa maneira. E na vida também é assim. Um relacionamento a dois é um time. Então você tem que pensar, somos dois. O que é que nós dois podemos fazer?
como que eu faço para que nós sejamos felizes? Não apenas você, não apenas seu companheiro, sua companheira. Os dois, ok? Então, você pode estar confortável com a situação, mas se a outra pessoa não está, você tem que fazer um time com ela e descobrir como que os dois ficam felizes. Ok? Beijo para você. Próxima pergunta é da Luizângela Herzog. E ela pergunta assim: e se a pessoa se altera com você para se defender porque descobrimos algo de errado que a pessoa fez? E em vez de se desculpar, ela inverte as coisas e te agride. Como lidamos com isso? Ok, Luizângela. Primeira coisa, a gente sabe que está lidando com ego. E egos se defendem. Assim como você se defende, o outro ego também se defende. Não se esqueça jamais que você é um ser espiritual. Deus. E a outra pessoa também. Um ser espiritual. Deus. Enquanto você se relacionar com esse carinha que está na frente, que é o ego, você vai ter confusão. Você precisa aprender a se relacionar com quem está atrás. Eu uso muito a analogia, a metáfora de ator e personagem. Então, o ator, ser espiritual, tem um personagem, no seu caso se chama Luizângela Herzog. E a outra pessoa é um ator que tem um personagem na frente com o nome que ele tiver. Marcelo, João, Pedro, etc. Então, saiba que é o personagem aqui e você tem que saber que existe um ator atrás. Esse personagem, aí você descobriu algo que o personagem fez de errado na trama, na novela da sua vida. E vai falar: ô, pessoa, eu descobri, hein, que você fez isso, isso, isso. E a pessoa se sente como? Com medo. O primeiro sentimento é medo, né? E vai querer se defender. Pode ser que queira negar, pode ser que queira justificar, não importa. A sua consciência tem que estar ligada que é o personagem se defendendo. Como é que você pode se comportar diante disso? Primeira coisa, tenha consciência, saiba. Ah, é o personagem se defendendo. Então, relaxe seu corpo, fique tranquila, saiba que é isso que está acontecendo. Igual a gente sabe quando uma criança está aprontando, né? A criança está aprontando, justifica, fala: ah, não fui eu que fiz aquilo. Adianta brigar com a criança, bater nela? Não. Amorosamente a gente fala: ok, e agora as consequências são tais. Mesma coisa com essa pessoa. Se ela te agredir, sai de perto, né? Você não tem que ser agredida. Saia. Saia. Agressão verbal, agressão física, saia. Vai para longe. Deixa a pessoa. Se não há agressão, você fala: ah, eu descobri isso, as consequências são essa. E deixa a pessoa falar. Deixa se defender, né? Olhe como quem olha para uma criança. Um beijo para você. Vamos para o próximo. A próxima pergunta é da Lígia Assis. E ela diz assim: Kátia, qual é o vídeo que você fala do período entre a morte e o novo nascimento? Ô Lígia, eu de fato já dei essa aula muitas vezes presencialmente, né? O que acontece entre a morte e o novo nascimento, sob um ponto de vista que mistura um pouco o espiritismo e a antroposofia, né? Meio misturadinho assim, eu vou contando. Mas eu acho que eu nunca gravei esse vídeo. E eu acho que é uma ideia ótima. A gente pode fazer uma aula, um hangout sobre esse assunto, é que é bem longo, é um assunto extenso, né? Imagina, se a gente vive uma vida que leva uma média aí de 80 anos, 90 anos, o período entre a morte e o novo nascimento, às vezes é muito maior que esse, né? Então tem bastante assunto e é uma aula longa. Eu tô anotando aqui para a gente fazer no futuro. Vamos para o próximo. A próxima pergunta é da Silvana Andrade. Ela diz assim:
Sei que não te encontrei por acaso. Estou emocionada agora. Queria muito saber o que faço com a minha mediunidade. Não quero pertencer a uma religião por causa disso. Me pergunto toda hora que outra forma de canalizar para um trabalho do bem sem espiritismo. Você é fantástica. Obrigada, obrigada pelo elogio e tudo mais. Olha, Silvana, eu transitei por muitas religiões, vou te contar, mas eu nunca fiquei em nenhuma, porque eu acho que todas as religiões são perfeitas e maravilhosas, porque elas trazem um caminho, trazem conhecimento, trazem bem-estar, ajudam as pessoas pra caramba. Então eu acho que todas as pessoas encontram, né, os seus lugares nas religiões. Eu vou te contar aqui de mim. Eu tive um pouquinho de educação católica, bem pouca. O meu pai era maçom. Depois eu conheci bastante do hinduísmo, porque eu gostava de ler sobre isso, mais na minha adolescência, assim. Quando eu morei na Inglaterra, eu morei dentro de uma igreja metodista, protestante. E uma época meu pai gostou de uma religião chinesa. Nossa, passei por muitos lugares e até fiz vários anos de estudo de espiritismo. E olha só, eu não acho que eu pertença a religião nenhuma, tudo isso ficou dentro de mim e sou uma pessoa espiritualista, bastante envolvida com o espiritual, gosto muitíssimo. Eu acho que cada um encontra o seu caminho diante disso. Você fala que tem uma mediunidade, né? Eu não sei que grau. Todos nós somos médiums, todas as pessoas têm um nível de sensibilidade de uma maneira ou de outra. Você pode, vou dar aqui algumas sugestões, né, do que eu faria. Você pode ir pelo caminho do Reiki, né, que canaliza a energia, se tornar uma terapeuta ou psicologia, porque quando você conversa com alguém, você pode espelhar aquela pessoa, né? Utilizar um pouco dessa sensibilidade no trato com outras pessoas, com seus clientes. Que outra forma? Eu falo isso mesmo, né? O Reiki eu acho que é um caminho fácil e ele não pertence a nenhuma religião especificamente. Acho que poderia ir por aí. Um beijo, querida. A próxima pergunta é da Maria Lúcia Ressurreição. Ela diz assim: Kátia, grata por estes momentos. Sua voz é um bálsamo, só pode vir do coração. Portugal não está na sua rota? Mais uma vez, obrigada. Maria Lúcia, sim, Portugal está na minha rota. Sabe que outro dia eu entrei aqui no canal e fui ver de onde vinham os assinantes? E são 13% vindos de Portugal. Eu acho Portugal o máximo. O pai das minhas filhas é português, né? E chegou hoje de Portugal para passar um tempo aqui. E veja só, a gente vai sim para Portugal. Eu vou com um dos meus professores, o Dr. Gabriel Cousins, e estarei em Portugal em outubro. A gente está em 2018. Aproximadamente do dia 15 de outubro até o dia 20 de outubro, uns dias, a gente vai estar na cidade de Lisboa e no Porto. E vamos ter palestras com ele, a gente vai estar por ali. Eu adoraria te conhecer, adoraria conhecer os portugueses que seguem o canal. Então espero que a gente se encontre. Talvez eu faça um post aí, onde que eu tô, e a gente se encontra lá. O que você acha? Um beijo. Tenho aqui uma pergunta de alguém que assina como Vida de Gesseiro, deve ser Gesseiro. E ele diz assim: muito legal, palavras sábias que devemos ser como criança, isso é bíblico mesmo. Agora só não entendi que você falou que ficou repetindo 3 horas a oração, onde você mesmo sabe e falou que devemos entregar de verdade somente uma vez. Então, vou explicar o que aconteceu. Eu acordei de madrugada, tipo 3 horas da manhã, e eu estava numa sensação de pânico. E eu tinha essa oração no meu celular. Então, quando a gente está em pânico, a gente não raciocina, que entrega e tal, a gente só está no pânico. Então, o que a gente faz? No caso, o que aconteceu comigo foi que eu tinha a oração no celular e eu fiquei repetindo na tentativa de sair daquele estado emocional.
Isso foi uma coisa que aconteceu e que para mim foi super benéfica. Eu não repeti essa oração para Deus, eu repeti essa oração para mim, para que eu pudesse sair daquele estado emocional e acredito que é bem eficaz quando a gente faz isso. No entanto, quando a gente entrega algo da vida a Deus, por exemplo, vou fazer uma viagem, vou pegar um avião, será que o avião vai cair? Não sei. Então eu entrego essa viagem a Deus e relaxo, porque somente Ele sabe o que é melhor para mim. Então, foram duas coisas diferentes aí, tá? Um beijo para você. Próximo comentário e pergunta vem de alguém que assina como Amigos Anônimos. E diz assim: Oi, Kátia, te conheci faz pouco tempo, mas você me trouxe muito conhecimento mesmo com o pouco que te conheço. Mas me responda, por favor. Quando você fala que sua vida é uma maravilha atrás da outra, eu acredito, pois também sinto a minha assim também. Mas e as crianças que sofrem sem ter chance de mudar sua realidade? E as pessoas que são tão boas de coração e mesmo assim sofrem tanto também? Como explicar? Desculpa, sei que sou muito leiga de tudo, mas mesmo leiga, eu sentia coisas que hoje entendo o que é. Mas tem coisas que gostaria do fundo do coração entender. Então, não sei seu nome, mas vou falar como é para mim. A gente é muito sensível, né? Eu também me comovo diante de tantas coisas que existem no mundo, né? A gente tem fome em tantos lugares do planeta. A gente vê aquelas fotos, né, de criancinha barriguda e raquítica, né, sofrendo de doença, de fome, de violência. A gente vê guerras, a gente vê, nossa, uma infinidade de coisas que nos comovem. E isso tá certo, porque somos seres humanos e a gente tem o sentimento de compaixão. Esta é uma visão. E existem muitas maneiras de explicar por que que coisas assim acontecem no mundo, né? Eu vou utilizar das minhas. A gente não sabe nem do passado e nem do futuro de ninguém. E quando eu digo passado, eu quero dizer algo bem distante, não apenas esta vida, mas outras existências, porque para mim isso é uma verdade, eu me baseio nisso. Quando eu digo futuro, é aquele futuro também distante, que a gente desconhece. Então não sabemos o motivo e o caminho que levou aquela pessoa àquela circunstância. E também não sabemos o motivo porque Deus, porque o universo levou a pessoa àquela circunstância para que algo acontecesse. Eu acredito que sempre está acontecendo o melhor, não importa o quê. Eu vou dar dois exemplos para você. Um da minha própria vida. Quando eu era criança, eu sofri abuso sexual. Não uma vez, diversas vezes. E sabe que isso foi bom para mim? Por quê? Porque eu aprendi a me comunicar com os anjos. Eu me tornei uma pessoa muito mais espiritualizada por conta disso que aconteceu. E não carrego absolutamente nenhum problema com isso hoje. Interessante, né? Outro exemplo que eu quero dar não é meu, mas de uma mestra espiritual, uma professora chamada Ama. Ela é da Índia. Ela é muito conhecida, ela viaja pelo mundo e ela abraça milhares de pessoas. Ela é de um amor absurdo, incondicional. Você, na presença dela, você sente o amor assim. E essa menina, hoje mulher, né? Ela nasceu na Índia, numa circunstância de extrema pobreza. E lá na Índia, na época dela, havia o costume de que as famílias grandes escolhiam um membro da família, em geral uma menina, para ser a empregada da casa. E é isso que ela era. Ela tinha que lavar, cozinhar, limpar a casa, cuidar dos irmãos menores e ainda era espancada pela sua mãe. E sabe o que aconteceu? Ela foi se tornando tão espiritualizada e se apoiando tanto na sua crença e na sua fé que ela se iluminou, né? Então,
A gente não sabe que circunstâncias conduziram a pessoa até aquilo e o que aquilo vai trazer para ela no futuro. Portanto, a gente não pode julgar, mas compaixão podemos ter e a gente pode fazer algo. Eu te pergunto, o que você faz pelas crianças que sofrem sem ter chance de mudar sua realidade? Se isso te toca, é porque algo você precisa fazer. Nem que seja separar 10 reais do seu dinheiro e entregar numa instituição que cuida de crianças. Nem que seja acolher uma criança para você, né? Se isso te toca, isso tem a ver com você. Um beijo. Ok, eu tô aqui com a Ana Cláudia Pires. E alguns dias atrás, a Ana Cláudia perguntou para mim se eu era espírita. Ela perguntou assim, você é espírita? Eu respondi, não, não sou espírita. Eu já estudei 4 anos de espiritismo, mas eu não me considero espírita. E daí ela diz assim, eu só fiz a pergunta porque estou tentando seguir algo para acreditar em alguma coisa e em mim mesma. Já tentei igrejas, mas não consigo seguir nada. Queria algo que me chamasse a atenção e me fizesse acreditar em alguma coisa. Olha, Ana, hoje em dia eu penso que cada pessoa tem um caminho próprio, individualizado e que não necessariamente precisa estar dentro de um contexto de um grupo religioso. Absolutamente nada contra. Eu já falei aqui em outra pergunta que eu acho todas as religiões maravilhosas e faz bem para muita gente, mas algumas pessoas precisam de um caminho individual. Eu mesma sigo um caminho individual. Então, eu acho que você podia fazer uma pesquisa de campo, né? Vai em diversas igrejas sem pensar que você tem que participar de nenhuma. Vai visitar uma igreja evangélica, vai visitar a igreja messiânica, que é bacana, vai visitar um templo espírita, visite, conheça, conhecimento não faz mal para ninguém. E você não tem que acreditar e nem desacreditar em nada, apenas pesquise, obtenha as informações e de repente algo em você vai dizer assim, ah, eu posso me apoiar nisso. Porque de verdade, nós seres humanos não sabemos nada. Por mais que você estude uma religião profundamente e tenha lá falando de karma, reencarnação, anjos, demônios, energias isso, energias aquilo, às vezes eu comento no canal, mas de fato a gente sabe que isso é assim? Não, a gente não sabe nada. A gente pode se apoiar em algumas crenças para tornar a nossa jornada mais fácil ou mais interessante. Eu tenho uma visão de que o universo é um oceano de amor, de uma força que é inteligente, porque só mesmo uma força inteligente seria capaz de manifestar nós. O universo. Então eu acho que existe uma inteligência cósmica e para facilitar minha vida eu chamo essa inteligência cósmica de Deus, mas eu podia chamar de inteligência cósmica. Então veja aí em que coisas você pode se apoiar para tornar a sua existência significativa e ajudar a você emanar pelas suas palavras, seus pensamentos e ações, o amor que une todas as coisas. Um beijo para você. Andréia Lima tirou um barato de mim, hein, Andréia? Lá no vídeo que eu tô fazendo alguns movimentos de Aikido, ela tirou o sarro de mim, Andréia. Disse assim, não tirou os óculos nem para cair, Kátia. É, porque se eu tirasse os óculos, não ia dar certo. É maravilhoso. Estou muito feliz por encontrá-la. Você pode me indicar livros para eu conseguir mais informações sobre o Caminho Yogi? Então, o Caminho Yogi de Libertação
É da filosofia da Índia, do hinduísmo. Então, na antiguidade, para uma pessoa se libertar ou se iluminar, ela tinha que seguir um guru, ela tinha que seguir um professor espiritual e fazer tudo o que ele mandasse. Então, ela tinha que ir para um ashram, tinha que ir para o templo, encontrar o seu guru, ser aceita por ele, e aí ele ia mandar você ficar 2 anos sem conversar com ninguém. Um monte de jejum, limpar o chão, meditar, etc. E o que ele mandasse, a pessoa tinha que fazer. E isso é chamado o caminho yogi. Significa seguir um guru e praticar esse caminho que muito tem a ver com meditação. Existem muitos outros caminhos de libertação e de iluminação hoje mais acessíveis. Mas para você saber sobre isso, tem vários livros que contam uma trajetória de um caminho yogi. Eu vou te indicar dois. Um é do meu professor, Dr. Gabriel Cousins, que ele conta o próprio caminho dele, que foi um caminho yogi. Ele encontrou o mestre dele e o seguiu durante 7 anos. E o nome do livro é Nutrição Evolutiva, em português. Esse livro está esgotado na editora, então você só encontra em sebo. Um outro livro é do Paramahansa Yogananda, que também segue o caminho yogi. E ele escreveu Autobiografia de um Yogi. Então você tem aí dois para você ver o caminho de duas pessoas, ok? Então, pessoal, esse estilo aqui de perguntas e respostas, na Índia, se chama Satsang. Satsang é perguntas e respostas ao seu professor espiritual. E eu gosto muito de fazer isso. Espero que você tenha gostado também, que tenha curtido. Esse foi um teste aqui para a gente ver se o estilo dá certo, como é que faz. E eu estou pensando talvez em gravar mais um ou dois, mas no futuro fazer encontros presenciais, Satsang com a Kátia. Online, presencial online. Então a gente se encontra numa sala de transmissão e a gente pode bater papo e fazer perguntas e respostas online. Então me diz o que você acha dessa ideia, se você curte, se você quer participar, se quiser deixar perguntas já aqui nesse vídeo, pode deixar também. Um grande beijo para você e tenha uma excelente experiência terrena. Ah, e não se esqueça, se você ainda não é assinante do nosso canal, assine o canal, acione o sininho de notificação, que a gente sempre lança novos vídeos e alguns são surpresa. Dê um gostei aqui nesse vídeo e deixe aqui seu comentário para mim.